A um homem muito rico e muito avarento. Olha, olha, ainda a ganhar calo. Mas as crianças não ligam isso. Tem playstations, DVDs, uma Magalhães... Não ligam, mas precisam. Hoje e é sempre, a literatura é sempre necessária. Só uma literatura é que não é necessária. Aí estamos de acordo. Oh, já há quase antes anos que não concordávamos. 95. A última vez foi em 1915, quando tu debandaste da Liga Republicana das Mulheres Portuguesas. Uma liga que tu própria fundaste e depois de oito anos de esforço, de ter estado empenhada. Mais valeu deixá-la, Maria Veleda, do que aturar os teus radicalismos. Oh, mas Está visto que quando uma pessoa aceita a diferença e a liberdade e mesmo assim é considerada de radical, é porque estamos muito à frente do nosso tempo. Que presunçosa! Estás a precisar de umas fábulas de Esopo. Ana de Castro Osório, Aos 5 anos eu já sabia ler. Aos 15 já trabalhava e aos 19 já publicava em periódicos. Não me faltam leituras. Então faltam de couro. De couro. De couro, mas é solteira. Tinha 20 anos. Não é desculpa. Tinha ideais. Não é desculpa. Se de adotar um filho. Quis, ponto final, qual é o problema? Tive outra aos 28 anos. Olha, tenho uma fotografia dele. Não é bonito? Não é bonitinho. Eu não quis casar. Preferi ser mãe solteira. Achei que era o melhor. Não vejo qual é o problema. Hum. O resultado é um escândalo. Então diz-me. Achas que sem amor valia a pena? Realmente. E não te esqueças que nessa altura a lei do divórcio era um sonho. Se eu não me esqueço, pois também eu redigi a lei. 4 de novembro de 1910. Hipócrita! Que grande hipócrita! Porque é que me censuras, então? Porque és uma revolucionária, uma ah, exibicionista. Não tarda nada vais também defender a minissaia. Ah, para, para feminista tu saíste numa conservadora. Nasci em Mangualda em 1872. Fica-me bem ser um pouco conservadora. Mas agora estamos em 2010 e a mini saia já se usa da cintura para cima. Acorda, mulher! E eu é que sou revolucionária. E anti-sufragista. Sua bota de elástico. Se a democracia é um voto, então tem de ser para todos. Temos de defender a mulher e também o homem contra as aristocracias do mundo, a aristocracia do talento, a aristocracia do dinheiro, a aristocracia do diploma. Mas, francamente, para votar, precisamos de saber em quem é que vamos votar. Temos que ser educados. Mas a educação tem de ser prática. Primeiro, aprender a pensar. Então, porquê é que achas que eu dediquei mais de metade da minha vida às crianças? Comecei a escrever para as crianças, tinha 25 anos, numa altura em que a separa não se usava. Foi em 1897. E assim nasceu a literatura infantil em Portugal. E foi um parto bem difícil. Mas faltou-te inspiração? Não. Faltou uma respiração. A tarefa era tão grande que eu nunca pensei terminar. Neste país, as coisas novas exigem uma energia que só vai lá com muita morrice e muito trabalho. E fizeste tudo isso pelas crianças? Não. Tudo isso pelo futuro. Porque educar civicamente as crianças é educar civicamente o futuro. Daí ao diploma. Acabou os títulos! Nós precisamos é de progresso! Abaixo os conservadores! Assim vais voltar a ser processada por abuso da liberdade de expressão. Apenas digo o que penso, que é o que se pede a quem pensa. E as ameaças de morte? Uma coisa simbólica. A realidade é que assustámos muita gente com o nosso feminismo. <laughs> Se assustamos. Hum. E, no entanto, nada mais justo, nada mais razoável do que este caminhar seguro, embora lento, do espírito feminino para a sua autonomia. Essa tiraste do teu manifesto. Às Mulheres Portuguesas. escrevi eu em 1905. Foi o primeiro manifesto feminista em Portugal. Vê lá, já tem 100 anos e não teve uma única reedição. Não se deve andar a correr nas livrarias. Não. Pode ofender. Uh, sim, pode ofender os seguros de saúde de algumas pessoas mais sensíveis. Uhum. Sejamos então pioneiras também nos seguros. Como fomos na literatura infantil? Como fomos na higiene e segurança no trabalho? E na lei do divórcio? E no combate à prostituição, uh -huh. sobretudo a infantil? E na criação de cursos noturnos para as mulheres? Queríamos então uma nova ordem para 2010. Sim? Crise, crise? Só se nós deixarmos. E não nos ficamos por aqui. Nada disso. Mulheres ao poder. O poder e a política não podem ser um reduto de machões de barba rija. Mãos à obra! Sem o ativismo, a utopia não é possível. E com ele, o impossível torna-se real. Dignifiquemo-nos! Dignificar a condição da mulher é dignificar a humanidade. E dignificar a condição humana é dignificar a vida. E dignificar a vida é viver bem. Acabemos com o silêncio. Confinar-se ao silêncio é ser apático. Bebam café, tomem estimulantes, uh, chicoteiem se for preciso, mas mexam-se. O que é afinal o poder? O poder dos homens na sociedade faz com que ser-se ativista e minoria seja inevitavelmente arte. Sejamos então artistas. Artistas. A conquista de um ideal comum. a liberdade coletiva. Não. O feminismo hoje adulterou-se, tornou-se banal. Os homens e mulheres acham que o feminismo hoje em dia é um capricho superficial. A maior parte das mulheres ditas feministas não passam de umas fúteis. Acham que ser -se feminista hoje em dia é colecionar malas e sapatos e imitar as atrizes do sexo e a cidade. O feminismo ainda é necessário. A igualdade não está conseguida, não está completamente. Não conseguida. e até estar conseguida nós temos de intervir, nem que seja em espírito, nem que assim seja. Mas o que é preciso não é feminismo. Não é feminismo nem outroismo qualquer que algum intelectual de esquerda ou de direita invente. Não! O que é preciso é tão simples e chama-se humanidade. Humanidade. A República é uma mulher. A República é um homem. A República é homossexual. A República é heterossexual. A República é mestiça. É politeísta. É portuguesa. É universal. É democracia. Não governo do povo, mas entre o povo. E nós somos o povo. Governemos. E governemo-nos. Viva a mulher. Vivam todos. E deixem viver todos. Viva, Viva a, República. a República. Sempre.